bateu o Isaac, gol! Do Remo! Isaac na cobrança do pênalti, faz isso! Entrou a bola do Isaac. E aí, Marquinho Belém, Pio Neto? É, entrou até porque o Isaac não tem nada a ver, né, com a situação do pênalti, se fosse... Às 5 da tarde. Olha o Remo tentando se aproveitar do vacilo. Tá pintando o gol. Felipe Marques bateu, defendeu o goleiro. Isaac vai fazer. Gol! É do Leão, é do Leão. Isaac. Tá no meio do gol. Isaac vai pra bola. Expectativa do Mangueirão. Pra perna direita. Bateu. É gol! Gol! Do Remo! Do direito. Marcão vem aqui pra esquerda. Um pro Remo. Zero pro Paysandu. Isaac cobrando o pênalti. Dois na barreira. O lançamento é feito. Olha o toque de cabeça. Camisa 9, olha como caprichou o Levi, e tirou a Denilson da parada, deixa comigo. Demorou, abriu, chegou Juan, trouxe pro pé direito, Juan fechado, é pro Isaac, meteu a cabeça, Isaac, olha ali nos olhos do Marcão, vai o Isaac pra bola. Arbitragem do Marcelo autoriza. Isaac para a bola, pé direito, bateu, é gol! Gol! Do Remo! Isaac cobrando o pênalti! Aquela do gol, a chance para a batida. Se enroscou, perdeu o time da bola. Passou! Do artilheiro. Estão coladinhos, Mimica e Geandro. Vem levantamento pra área, Isaac! Essa possibilidade de gol. Isaac na cobrança, são 7 gols na temporada. Wellington no meio do gol, autorizado Isaac, gol! É do Remo! Campo de ataque, Schuberg vem evoluindo ali pelo meio, lançamento pro Isaac, aí é perigo, Isaac passou pelo goleiro, vai pintar o golaço, gol, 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 gol do Horizonte, gol do Horizonte, e que gol do Isaac. A bola foi açucarada também. O toque sutil na saída do Marcelo Boeck. Espaço, e Felipe Marques encontrou o atacante Isaac, que dominou, ajeitou e balançou as redes. Vitinho deu um tapa esquerdinha, já olhou para a área, conseguiu o cruzamento. Olha o toque! Gol! Tocando de cabeça.
em campo, Sampaio Correa reagiu. E aos 30 minutos, Isaac, que é o artilheiro da equipe... Jogo para a entrada de William. E em seguida vem o gol. Bola de Iltinho. E o estreante Isaac manda para as redes de primeiro. Passe é bom, a chegada é boa. Felipe Marques cruzou! Gol! Isaac recebeu e mandou pro gol, o primeiro do Sampaio. 2-1 agora. É, pelo jeito, às vezes o árbitro pode levar em conta a situação da partida também. Aí o chute! Gol! Do Mogi Mirim! Jó camisa de número 9, parecia um chute despretensioso de fora da área. Talvez nem o Gilvan acreditasse que a bola fosse tão assim. Vem com o pé direito, levantamento, Thiago Marques, cabeceia para baixo, olha o Derli, mandou para o meio para o Thiago Marques, atrapalhou o Isaac! Gol! Botafogo! Isaac! O Isaac veio na frente...